até 2010, eu considero até 2010, até a introdução do Hidromp e depois. Antes, a gestão era muito direcionada para a pessoa consome mais porque tem mais gado, tem mais terra. E com o trabalho que nós começamos a fazer com a gestão, com o uso de hidrômetro, nós observamos que nem sempre o que tem mais gado gasta mais água. Porque às vezes a pessoa pode não ter uma cabeça de gado, mas tem lá uns pés de coco, uns pés de banana que deixa a água correndo a noite inteira. Então havia muito conflito, muito problema mesmo de pessoa brigar pelo uso da água, por má gestão. Então, com a introdução do hidrômetro, a coisa mudou muito. Hoje tem comunidade super organizada, que a gente considera, já, vocês são uma copasa aqui, tudo é direcionado através de um regimento que ele foi até levado à mão da promotoria, e à medida que ele foi adequado lá e tal, ele aprovado pela Assembleia, ele é uma lei que tem ali dentro. Então, aquela lei não sendo cumprida, que é cumprida pelo beneficiário, que a comissão gestora detecta que tem irregularidade, vai e corta uma água. Aí o cara pode espernear aí no delegado, no juiz lá, que eles vão pedir um regimento. E prevalece aquela lei que eles criaram. Então isso mudou muito. Agora, onde não tem hidrômetro, é complicado. A gestão, a gente vê que o pessoal é chateado, não paga e o outro não paga. Mesmo eles tendo um regimento próprio para 100 anos de hidrômetro, não funciona muito bem. Porque às vezes o cara vê, por exemplo, eu tenho gado, eu pago mais. Ah, é R$1 por cabeça por mês. Mas sei que o motorista está desperdiçando muito mais. Então, a gestão, acho que melhor que a gente já conseguiu aqui é com o uso do hidrômetro. Na verdade, o custo da gestão que eles cobram para fornecer água é o custo do bombeiro, da energia e uma reserva técnica. Que é uma reserva para que, olha, que uma bomba quebra, eles tenham dinheiro disponível para adquirir outra para consertar. Então, esse é o custo. Aí, no final do mês, é só da leitura e sabe quanto custou o litro. E não diferencia se gastou 1, se gastou 10. Geralmente, isso é uma taxa mínima. Se considera uma taxa mínima lá, se a pessoa gasta, supor, até R$5, por exemplo. A maioria é 5 ou até R$10. Gastou menos, paga aquilo ali. A partir daí não sobe gradativamente, igual a concessionária de água do município aqui, que se você gastar aqui 5, você paga 15, se você gastar 10, você paga 50. Que sobe muito. Não dá, não. De 1 a tanto, eles vão pagar sempre proporcional ao consumo. Agora, esse trabalho que a gente fez com gestão de água, eu acho que para a gente foi muito interessante. E hoje ele. A comunidade recebe um poço onde equipa. Primeira coisa que chega para a gente, que fala assim: mas você tem hidrômetro para me arrumar, não? Ah, me arruma o modelo de regimento. Então, isso aí hoje está praticamente universalizado no município. E hoje, a gestão através de regimento. Porque sem o regimento é conflito, até às vezes até entre parentes, duas, três pessoas, duas famílias ali. É sempre um problema. Na questão da gestão, eu acho que assim, é um trabalho que é um desafio, principalmente para o poder público, principalmente para o poder municipal, né? E aí teria que buscar junto ao Estado, que aqui não acontece ainda, como fazer gestão nessas comunidades, que aí entraria todo o consumo, todo o uso da água, num todo. Porque isso gera custos, né? E talvez teria que fazer uma forma de que a comunidade passaria a contribuir para a manutenção, né? E que a coisa se tornasse sustentável. O município nunca voltou para organizar nessa área, e eu vejo a maior necessidade de como fazer essa gestão, mas de forma que existisse um órgão responsável dentro do município, ou para fazer, ou pelo menos para orientar essas comunidades
a gestar esses projetos, tanto na parte de distribuição de água, na parte de saneamento, de dar destino correto, como nós falamos na questão da fossa séptica, que tem essa questão, a própria comunidade começar a fazer uma forma de recolhimento, ela se tornaria sustentável, ela mesmo manteria a comunidade, mas não existe ainda nenhuma forma de se implantar isso no município, não teve nenhuma iniciativa ainda por parte do poder público municipal. Mas eu enxergo, um dos caminhos é criar uma estrutura no município que possa dar suporte, como nós temos a Copasa, como nós temos outros órgãos aí do Estado que prestam serviço, que não é dado, né, mas que prestam serviço nas localidades que elas atuam. Olha, eu posso passar para vocês, isso é uma experiência que nós estamos adotando aqui. Nós estamos jogando a responsabilidade nas comunidades. Porque é muito fácil, igual a gente comenta, em lei lá de cima, às vezes a pessoa que está lá no gabinete, os assessores do deputado, dos técnicos, eles fazem uma lei baseada em pesquisas, em livros, mas eles não conhecem a realidade. Então a lei pode ser boa, mas não, quando ela chega aqui não tem como aplicar. Então o que nós vamos fazer nos projetos? Nossa, em vez de você chegar lá, você vai fazer isso, então nós vamos lá conversando com eles, formando uma comissão gestora. Ah, o problema aqui é esse. Mas vocês é que vão resolver. Nós vamos dar todo o apoio. Nossa equipe está aqui para apoiar vocês e as ações. Mas vocês é que vão decidir o que vão fazer. Se vai fazer por isso lá, por isso. E nós prestamos assessoria. Prestamos assessoria. É assim que vai resolver. Assim, a comunidade é que toma seu rumo. Dentro, é claro, daquele parâmetro. Né? Você chega lá, isso aqui, precisa fazer e tal. Mas precisamos contar com o seu trabalho. Olha, isso aqui resolve uma coisa tão interessante, que é quando você fortalece o espírito comunitário. Quando você fortalece. Aqui, nós estamos vivendo um problema na justiça, com essa de cartório, de registro, ninguém resolvia nada, esse bicho daqui. No dia que as associações reuniram-se, pegaram 6 ônibus aqui, foram para Belo Horizonte, invadiram a Assembleia, fizeram uma audiência pública e cada um foi uma manifestação, os deputados já vieram para cá. Já trouxeram uma força-tarefa de 8 advogados para vir aqui para resolver o problema. Quer dizer, agora, o que me pareceu de tudo isso que eu achei importante? Não foi só a questão do problema, foi a reação da sociedade lá no meio rural, sentindo que eles têm força e que pode mudar. Então, se pode mudar isso, pode mudar muita coisa também, desde que eles sejam motivados e que a ação seja benéfica para eles. É por aí. Ó, eu acho que a gestão, ela baseia muito, para que dê certo realmente, tinha que ter mais união, né, cooperação dos próprios moradores, dos próprios usuários dessa gestão da água, entendeu? Porque hoje, todas as comunidades hoje, tem algumas que têm postos artesianos. E talvez a gente já tenha alguns problemas com a questão da água, quando se trata, porque as pessoas talvez eles não sabem a importância que essa água tem para a sua família, para ele mesmo, e talvez ele não cuida, né, o suficiente para que isso possa chegar de forma compartilhada a todos aqueles que precisam. Não estava tão preocupado com a comunidade que eu estou agora desse povo. Estou preocupada demais. Preocupada com o quê? Assim, com o pessoal. Eu estou preocupada assim com a área da comunidade, o pessoal está assim, não quer mais. Antigamente eu ajudei muito, fiz tudo que eu queria fazer com eles. Aposentava a gente, ia fazer a maternidade, tirava documentos, tirei cartão de SUS. E eles não querem ajudar a gente. Hoje eles não querem ajudar como era. Por que eles não querem ajudar? Uai, não sei por quê, sabe por quê? Porque eu acho que eles acham que para eles está tudo bem e não é. Não está mais aquelas pessoas que quando eu cheguei, que acho que melhoraram de situação, não quer ajudar mais a gente, não ajudar. Então é por isso que eu fico preocupada. Na questão do saneamento, eu penso, é o seguinte, quer dizer, a gente tem uma proposta de saneamento para as comunidades quilombolas,
onde quem seja lá quem for, no caso que eu te falei antes, que era a FUNASA, que respeitava, que a gente, na, toda a comunidade tem um mais velho, que tinha aquela tecla antiga, que foi o vô, que pelo menos tecla o centro com esse respeito, essa especificidade, esse conhecimento tradicional. Né? Não é todo mundo que faz isso, não, mas os técnicos da FUNASA fazem isso, sentar para ouvir o conhecimento tradicional da comunidade e não sair fora, porque a gente tem essa coisa de quem fala determina são os mais velhos como vai ser. E nem todo técnico respeita isso, mas os técnicos da FUNASA tinham essa especificidade de sentar e ver com os mais velhos a técnica antiga. Lógico que eles fazem a adaptação, né, de tecnologia, né, que nós não tínhamos a tecnologia, e consegue fazer com que toda a comunidade acompanhe aquilo e passa o manejo, como vai ser tratado, né, esse saneamento que no caso das fossas que a gente fala, a gente queria fossa séptica, mas aquela não é fossa séptica que a gente queria, é aquela fossa que assim, ó, você faz o que ali, o tratamento dela, você consegue fazer adubo. Eu esqueci o nome, como é que fala? Os mais velhos dizem que eles falam é cascalho, põe cascalho e pega a areia e depois na ponta do lado do campo, sei lá, põe uma telinha para não passar o dejeto, e aí depois pegava bastante bosta de boi e colocava lá dentro, deixava lá junto com, né, com as fezes, que aquilo virava adubo, é um trem assim. Então aí os técnicos da FUNASA respeitavam essas coisas dos mais velhos. E a gente não queria aquela fossa. Tem uma fossa que é de plástico, como é que fala? Não é plástico não. PVC. É PVC. Então, eu acho que isso estava gerando um transtorno nas comunidades, que eles não queriam essa fossa de PVC. Queria essa mesmo, parece, né, de manilha, mas tem mais manual, que dava para eles fazer essa coisa. E já as outras comunidades, não. Quanto mais, menos trabalho de mexer com fossa, para eles é melhor. É aquela essa de PVC e aquela outra... É séptica que fala, tem um trem séptica, né? Que aí eles preferem aquelas, que não tem que ter trabalho de ficar limpando, trocando muito para aproveitar, fazer aproveitamento dos dejetos, não. Eles querem aquelas que quanto menos trabalho, melhor. E nós, pelo contrário, é ficar sendo confusão, né? Gerando. Mas a gente quer o trabalho, tem um trabalho, mas também que beneficia, né, a plantação da comunidade, que é no caso do adubo que gera na fossa. Pela demanda existente, a gente dá suporte nas outras áreas, como na questão hídrica, né, na infraestrutura hídrica, onde a gente também dá esse suporte, que não está na secretaria, mas a gente dá esse suporte para as outras secretarias, tanto na manutenção dos postos, na recuperação do abastecimento, da questão de tubulação, construção de caixas. E na parte hídrica da Secretaria relacionada ao meio ambiente, a gente está desenvolvendo um trabalho agora, que é novo para o município, a gente espera que vai ter um impacto bom, que é onde a gente criou uma patrulha mecanizada e a gente pretende desenvolver várias barraginhas e barragens, né, de médio e pequeno porte nas comunidades rurais, em parceria com os produtores rurais. Em 2010, nós elaboramos aqui no município projeto para 33 comunidades de abastecimento de água. A maioria deles é através de poço artesiano, poço tubular. Então, mais é para consumo animal e para a lida da casa. Mas porque o tratamento, a partir dessa época, o governo começou a disponibilizar a água através do caminhão-pipa. Mas até então, esse pessoal usava a água do poço artesiano. Então, o projeto nosso foi levar as comunidades
o equipamento de bombeamento e também o armazenamento e a adução e armazenamento e distribuição. E isso tudo com capacitação para as comissões gestoras, questão de gestão, que melhorou muito. E para melhorar a gestão, a gente distribuiu hidrômetros. Hoje as comunidades já faz a gestão da sua água através de consumo, através de hidrômetro. Que antes o consumo era, o desperdício era muito grande. Hoje, com o hidrômetro, diminuiu demais a gestão. Porém, a qualidade da água do poço, ela também é um pouco indesejada para a saúde. Principalmente alguns poços, assim, pontuais no município, que tem muito flúor. A água tem muita fluorose, que é pior que o cálcio. Né? Então, esses aí, muitos aí já foram interditados. Tem outra alternativa, furaram outros poços. Tem uma comunidade que o índice era muito alto, puxou água 6 km da barragem. Então, os projetos que nós fizemos, mais nessa parte de... iniciamos com uma parte de exploração, mas verificamos, com algumas análises feitas pela Copasa, que coliforme praticamente não tem. À medida que você coloca, tem cálcio, você ainda coloca mais cloro, a aceitação da água para consumo, praticamente, que o pessoal... Então, a gente começou usando a cloração, depois nós tiramos a cloração. E alguns poços também deu um índice muito alto de coliforme fecal também, nos poços artesianos. É discutido, mas por falta de opção, a não ser na máquina do São Francisco, aqui nós temos algumas comunidades a mais de uma represa da Santana de Minas, da Jiboia, que lá tem um reservatório que pode ser bombeado. O resto, a alternativa é o poço. Eles não têm outra alternativa. Aí vem, por exemplo, consegue um poço, perfura o poço, aí tem toda a Secretaria de Agricultura e de Meio Ambiente, tem um pessoal que vai lá, loca o melhor ponto de armazenamento e distribuição, a distribuição, né, com gravidade, e como a gente também faz. Agora, todos os projetos, por exemplo, a partir de agora, para que venha algum benefício de extensão de rede ou de equipar um poço, vai ser feito pela Emater. Isso é uma coisa que estão fazendo ainda nessa nova gestão do governo, que o DEROX e a Codevá só vai distribuir cano, caixa e equipamentos se tiver um projeto da Emater. Então, eles não têm muita opção, porque não tem água superficial, a não ser, são 5 comunidades, a margem de uma represa que tem aqui, e perto do Rio São Francisco, e do Acari e do Rio Pardo, mas são poucas comunidades. De 140, mais ou menos 140 comunidades tem aqui, não tem 20 que tem essa opção. E muitas delas, da beira do São Francisco hoje, estão sendo... É necessário hoje a perfuração do poço. Que antes, por exemplo, tem comunidade aí que ainda tem sua bomba, mas está vendo que aquilo ali, nem para luz de casa, não está podendo utilizar. Nós temos uma comunidade aqui no Horizonte, ela está a 6 quilômetros. Ela tem hoje água, a água do poço, nem para consumo animal ela não é recomendada. Então, tanto flúor tem, nem para consumo animal. Essa está puxando lá, água bruta lá para eles, lá, sem tratamento nenhum. Inicialmente, no projeto, nós colocamos um filtro de areia, mas também não resolveu. No projeto da Emater, nós distribuímos bastante hidrômetro. Mas depois nós fizemos um projeto através do PCPR, que foi só hidrômetro. Nós distribuímos quase mais de 2 mil hidrômetros aqui, 2.100 e poucos. E enquanto na loja custava 75, nós compramos por 43. Então nós otimizamos bastante o nosso recurso. Nós estamos trabalhando aqui há mais de quase 20 anos num projeto que chama Revitalização do Rio São Francisco, da bacia. Hoje, quando você chegar, nós estamos em reunião. Nós, sim, já sabe, reunindo toda segunda-feira, preocupados, agindo. Nós criamos agora a patrulha mecanizada do meio ambiente e da agricultura para trabalhar no meio rural. Para quê? Fazer barragens, barraginha, terraços e cuidar do solo, da degradação do solo e da reposição do lençol freático. Conseguimos do prefeito que dispensasse para nós as máquinas. Criamos uma comissão gestora para desenvolver isso.
Agora, dentro desse projeto, quando nós vamos desenvolver, nós vamos ver as outras ações. Vamos ver a questão do saneamento, vamos ver a proteção do solo. Tudo que envolver a proteção da água nos interessa dentro desse projeto. Ele tem uma comissão gestora, que é criada entre representantes de várias entidades, para desvincular da prefeitura, do secretário e do prefeito, para que não haja ingerência no trabalho. Às vezes você está com aquelas máquinas lá, o cara vai só para o prefeito, é uma máquina para ver um tanque e tudo, o prefeito pode falar, não é comigo, é com a comissão. Esse processo nós somos vários, as nossas entidades aqui, elas são muito engajadas. Nós temos a Emater, dois sindicatos, tem o IEF, né? Tem a Secretaria do Meio Ambiente, tem a Escola Caio Martins, tem a Escola Família Agrícola, tem uma representação de uma ONG que chama Preservar, outra que chama Grufish, então a maçonaria, todos eles, a Câmara, a Polícia Ambiental, cada um tem um representante dentro desse comitê, do CODEMA. E através desses segmentos nós trabalhamos, tanto em conjunto como separadamente, quando precisa, cada um faz a sua parte. Vai ter representantes das comunidades rurais? Através dos seus sindicatos, do COMENAC e do CMDR. Alguma associação comunitária? Como é que chama aquela do CMDR, né, do CONSEI, ele representa todas as associações. E o COMENAC, é o Conselho Municipal de Entidades Comunitárias. Todas as associações são filiadas ao COMENAC, e o COMENAC tem um membro lá dentro. Então ele fala pelas associações. Oh, o que tem aparecido mais em relação é só a questão das cisternas mesmo, e temos também conscientização, né, das pessoas para que eles possam fazer essa conservação, né, de como fazer isso, de como realmente jogar esse esgoto, não jogar diretamente no solo, entendeu? Então, e está sendo feito, o lixo está sendo através de a maioria queimados, né? Então queima, e os outros tá, a gente não tem um destino certo. Por que que não tem? Porque a gente não tem hoje um lugar específico. Tem uma lixeira na comunidade onde deposita esse lixo e que o município possa recolher. Nós não temos. Eu só queria, né, aproveitar esse momento de pedir às autoridades que vai ver esse vídeo para que possa conhecer a nossa realidade realmente, e uma realidade realmente assim de crítica em relação à questão de saneamento, né, num todo. E para que a gente possa atender essas comunidades que ainda não têm água, né? E a gente precisa realmente, o Quilombo está hoje com diversas comunidades com esse problema, né? E é um problema que a gente está sem saber como atender. A gente tem buscado bastante o apoio do município, né? Mas a gente sabe que tudo isso tem uma demanda, tem uma demora para chegar. E tem famílias que precisam urgentemente da água, né?